Segundo a revista New Scientist, o brilho do objeto é 160 mil vezes mais fraco que o de Netuno, o que significa que ele pode ter menos de 200 quilômetros de diâmetro. Mas o grande mistério é a órbita do objeto, na direção contrária da grande maioria dos objetos do Sistema Solar, inclusive da Terra. Além disso, orbita um plano que tem uma inclinação de 110 graus em relação ao Sistema Solar. Por isso, ganhou o nome de Rebelde. De acordo com cientistas, sistemas planetários costumam ser planos, já que as nuvens de gás formadoras de estrelas criam um disco achatado de poeira e gás ao seu redor. As forças atuam para que todas as partículas ali girem na mesma direção. Por isso, para qualquer coisa girar em outra direção ou ter uma inclinação diferente, ela tem que ter sido atingida por um outro objeto. Mas os cientistas ainda não sabem o que pode ter causado o fenômeno nesse caso.